Ah, não. Eu sei que não. Eu pausei. Lembra do vídeo que nós estávamos postando aquele tempo lá? Lembra que eu tinha pausado? Então eu quis pausei agora. Então, galera, voltamos. Vai pra lá, que eu quero falar um negócio. Vai pra lá. Trolei ele, vou trollar ele. Ninguém quer ver sua boca, tá bom? Me grava, cala a boca. Grava. Meu Deus, galera, tem que gravar isso. Pega. O galera. Ele é maluco, tá bom, gente? Então... Olha aqui de novo. Olha aqui. Meu Deus, galera. Vou mostrar uma coisa pra vocês aqui. Meu Deus, galera. Olha isso. Não dá pra ver direito, mas meu pai tá dormindo. O Evandro, ele tá dormindo. O Evandro tá dormindo. Quer ver? Top! Não dá pra ver o Evandro, mas ele tá dormindo. Que isso? Que isso, galera? É doido. Então esse maluco é doido, galera. É doido. Tá. Vamos ver ele jogando bola. Aquele. Ele é ruim de baixo. Tá, pega. Sai daqui. Sai daqui. Sai daqui, meu filho. Olha, eu tô com a câmera. Tô com aí. Não. Tá vício. Eu não sei fazer engraçadinho. Ele é feio. Fui olhar a solta do bicho. Não precisa atenção no jogo. Galera, vamos ter aqui. O Felipe aqui, olha. O Thiago ganhou o poder de se teletransportar, sabia? Galera, veio o poder. Isso aqui não. Ai, não dá. Grava aí. Grava. Tá. Olha, galera. Tá ali. Desliga. Que ele fica parado, vai tomar ali no socorro. Amiga, galera. Esse vídeo aqui é de boa, só que eu tô com medo. Deixa de ser dramático. Meu Deus, galera, ele sumiu. Ele sumiu, galera. Ele tava ali cagando, galera. Será que na minha puxa o modelo? Puxa. Ai, galera. Ele soltou lá um pouco. Tá pica coisa. Escorreguei aqui, galera. Nossa, galera. Esse foi o vídeo. Tchau.